ele pegava ali as pessoas e colocavam debaixo d'água. Só que não era uma coisa simples, molhava a cabeça, não. João Batista, ele deixava ali debaixo d'água e a pessoa chegava quase perto da morte. A pessoa ficava sem respiração, ela estava naquele estado de desmaio, próximo a morrer, e João Batista sabia o tempo certo, e a pessoa emergia naquele momento. Por quê? Com o corpo ficando fraco, o espírito dele fortalecia, ele tinha uma visão de como era o outro lado, e as pessoas agora, por ter aquela experiência direto, era um remédio amargo, é verdade. Por ter aquele contato direto com o outro lado, a pessoa, caramba, é assim, e aí as pessoas saíam dali totalmente transformadas. Jesus passou por isso. Passou pelo mesmo processo. Não foi aquela, como mostra no filme, só jogar uma água, não. Ele também passou pelo mesmo processo. Ele ali foi quando ele começou a fazer os maiores milagres, quando ele saiu todo cheio de glória e de energia dali, porque ele teve o contato, né? Então, trazendo essa analogia que eu te trouxe agora para os nossos dias, às vezes o objetivo que a gente quer, o que a gente quer alcançar, tem que passar por uma catarse, e às vezes o remédio é amargo. E aí cabe cada pessoa a pagar o preço, né? Se está disposto realmente a se livrar dessas crenças, de tudo isso, para poder alcançar o patamar maior. Entendeu? Pessoal, deixa eu dar uma olhada aqui. Eu vou ter que. Infelizmente, eu vou ter que. Infelizmente, eu vou ter que finalizar a live. Já são 8 e pouco, né? Comecei tarde, né? Deixa eu agradecer aqui. Agradecer a presença da Thaís, do Rodolfo, da Renata, da Érica, da Elia Xavier, da Deolinda, da Kátia Ferreira, do Paulo Sérgio, Tomi Giromuro, meu amigo aqui também, muito obrigado. A Edmara Gonçalves, muito obrigado, Edmara, pela presença. A Yara, também, muita gente boa também, presente aqui, gratidão. Só tem amigo aqui, né? Só tem amigo. A Taelle aqui também, o Tomi Giro, Carla Pérez, né? Muito bacana. A Márcia Cardoso, também, seja muito bem-vinda aqui ao meu canal. Quem não conhece, pessoal, tem um canal onde eu falo só sobre saúde, tá? O nome do canal chama-se Badu Modular, tá? Se eu não me engano, acho que eu deixei o link aqui embaixo. Quem quiser se tornar assinante também, participar do grupo do WhatsApp, onde eu estou ali presente tirando dúvidas, o link está aqui embaixo também para se tornar, fazer parte do grupo, né? O Jesse Make também está aqui, Serginho Santos também está aqui, muito obrigado, meu amigo. Jesse Make perguntou: Thiago, emprego como conseguir. Tiago, emprego, como conseguir usar suas ferramentas? Você tem algum vídeo sobre isso? Infelizmente, eu não tenho muito tempo para poder avançar aqui, mas tem vários vídeos aqui no canal ensinando a utilizar as frequências, tá? Principalmente a frequência do cobre, tá bom? E quem fez a aquisição da frequência do cobre, né? Faz até hoje, eu envio um conjunto de instruções. Ali tá a técnica da carta, como você faz para escrever, o horário que você vai utilizar, enfim. E ali você pode fazer os pedidos que você quer, né? Se esse é o teu desejo de procurar um emprego, né? Exatamente isso que você quer, entendeu? Porque você tem que escolher aquilo que você quer, não aquilo que você acha que é possível, entendeu? A questão é um pouco mais complexo, entendeu? Então, por isso que eu estou fazendo esse estudo da mecânica quântica aqui. Se não me engano, eu acho que esse deve ser o terceiro vídeo sobre mecânica quântica, tá bom? A gente vai avançar bem mais nesse assunto. Tomi Giro Muro, felizmente, falar de mecânica quântica não pode ser para qualquer pessoa. Tem que ir aos poucos falando. É verdade, Tomi Giro. E principalmente, né? Na minha visão, quem resolver falar de mecânica quântica para poder transmitir para outras pessoas, tem que ter sentido. Eu me sinto muito à vontade para falar com vocês. Tem que ter sentido a centelha divina na vida de, na sua vida. Se não sentiu isso, eu acho que fica impossível falar baseado em leitura, em ver vídeos e tal. A experiência pessoal, prática da coisa, vale mais do que 1.000 livros que você leu ou 1.000 palestras que você viu. É impressionante, impressionante o contato. Eu sugiro vocês tentarem o contato com tudo o tempo todo. O tempo todo você vai sair de casa, você pede para poder te levar em segurança, em trazer em segurança, entendeu? Tenta. Isso, vocês vão ver que vocês vão começar com meninos, né? Como crianças que estão aprendendo, né? E vão começar a evoluir. E quando vocês começarem a ver na prática, vocês vão começar a entender como realmente funcionam as coisas na prática. Quando vocês começarem a ter o feedback, esse controle, vocês vão ver. É só vocês fazerem força,
né, começar a colocar aí na prática, vocês vão começar a ver o resultado, né? O assunto é bem amplo, né, pessoal? Mas, enfim, esse vídeo aqui, essa live aqui, tem esse objetivo, né, de poder esclarecer. Agradecer aqui o Aloysio Camargo, a Deolinda de Oliveira, show de bola do chuveiro, obrigado. As analogias, né, as metáforas vão vindo assim na minha cabeça do nada, entendeu, pessoal? Eu gosto de criar histórias para poder tentar explicar e poder esclarecer. Então, até me perdoe se eu, de repente, contei alguma história meio sem pé, sem cabeça, mas são as coisas que vão vindo na minha cabeça. Eu gosto de tentar exemplificar para tentar facilitar o máximo possível o entendimento, para tentar transmitir aquilo que eu sinto no meu dia a dia, aquilo que eu senti para vocês, entendeu? Márcia Cardoso, graças a Deus você está sendo luz em muitas pessoas. Muito obrigado, Márcia. Deixa eu falar uma outra coisa aqui. Eu sei que já tá tarde, eu tenho que finalizar. Pessoal, todos vocês conhecem meu trabalho no canal Aduno Modular. Vocês sabem que eu estou desenvolvendo suplemento, estava até falando com vocês, né? Eu tenho muita história para contar na prática da mecânica quântica, né? Vocês acham que encontrar uma forma que ajude todo mundo, como eu já estou colhendo os resultados, daqui a pouco eu devo botar vídeos lá durante os dias. Você acha que fui eu? Né? Você acha que foi? Ah, Thiago, mas você estuda muito, tem muito conhecimento. Sério, você acha que sou eu? Não existe eu, na verdade. Só existe o todo, o Criador. E tudo está entrelaçado um com o outro. Quem deu as formas, faça isso, coloca isso, foi o próprio Criador. Disso eu não tenho dúvida. Por exemplo, eu estava com um sentimento, falo assim, pô, a fórmula ainda está incompleta, eu queria acrescentar mais uma coisa, né? E não estou falando isso aqui, pessoal, não me entenda, mas eu sou uma pessoa muito séria, tá? Eu não estou falando isso aqui porque para vender suplemento, porque eu nem sei se eu vou abrir isso aí, para começar, entendeu? Eu estou ajudando as pessoas que estão perto, né? A família e tal. Então, pessoal, eu sou uma pessoa muito íntima, muito séria nas coisas, não é nesse sentido, entendeu? Pare com esse pensamento, quem tiver por aqui, esse pensamento mesquinho. Raciocine comigo. Eu tenho várias histórias para poder contar com vocês, para contar para vocês, né? Eu fui sentou uma situação, surgiu uma situação para poder ajudar minha mãe, precisava ir no centro da cidade. Aí eu fui. E aí eu já sabia, eu falei assim, ó, o universo me mandou o centro da cidade à toa. Tem algum propósito. Aí eu falei assim, eu vou numa loja ali que vende produtos naturais e tal, e lá vai ter alguma resposta. Pessoal, surgiu uma coisa que eu nunca tinha ouvido falar, e depois eu fui pesquisar, e foi a substância que ficou perfeita, assim, foi sopa no mel. Aí eu tive o sentimento, tipo assim, agora a fórmula está completa. Quem fez isso? Só acha que fui eu? Não foi, pessoal. Aliás, não tem esse ego, né? Falar assim, ah, porque eu fiz, né? Não existe dois eu, só existe o todo, e a gente faz parte do todo, a gente está integrado com o todo, entendeu? Mas, enfim. Senão eu me empolgo, eu vou falando aqui, né? Eu tenho tanta história para contar para vocês. Acontece quase todo dia, acontece alguma coisa na prática da minha vida, né? Coisas boas, né? Gabriel Araújo, agradecer aqui a presença dele. A Kátia Campos também tá por aqui, né? A Corsita Campos, José Carlos Rodrigues, a Maria Júlia também tá aqui. Serginho Santos diz um comentário: o reino do Criador está dentro de nós. Introspecção, contato interior direto com ele, isso é algo incomensurável. Verdade. A gente tenta, Serginho, tentar usar palavras, né? Eu tento usar histórias e tal, mas não tem como descrever. É impossível. Só você tendo um contato direto com o todo. Descrever é impossível. Mas eu posso tentar, através de palavras, sugerir a vocês certo tipo de treinamento, né, digamos assim, para que vocês facilitem esse contato, até seja o mais íntimo, pessoal. Não existe você e ele e tal. A gente fica, por conta das coisas do dia a dia, de televisão e tal, a gente fica com um pensamento muito materialista. E a gente acaba esquecendo dessa parte. Aí é que tá o problema. Só que você ficar mais tempo fazendo força para ter o controle do seu pensamento, até as sensações, você mesmo vai começar a ver na prática. Por exemplo, se tem uma criança pequena, ela não sabe nada das regras da vida, sabe nada, está andando, e ela coloca o dedo na tomada e ela toma um choque. Nunca mais ela vai colocar o dedo na tomada, no máximo ela coloca até a segunda vez para
tenho certeza que é isso mesmo. Depois ela não coloca mais. O dia que vocês... Olha a minha analogia, né? Até me desculpa, pessoal. É essa coisa que vem na cabeça. O dia que vocês sentirem o dedo na tomada, uma, duas vezes, aí você fala assim, ah, agora eu entendi. Então, para muita gente, às vezes, está precisando colocar o dedo na tomada, entendeu? Para poder ver na prática como é. Aí depois você vai ter o contato direto, você vai entender, ah, agora as coisas são assim. Aí sua vida muda. Aí você começa a direcionar, você já sabe qual é o caminho. Eu não estou dizendo, pessoal, a questão de ser uma vida coerente, né, ressonante, co-criação, eu não estou falando, por exemplo, de prosperidade. Você vai se tornar um milionário de hoje para amanhã, não. A prosperidade, pessoal, é uma das coisas. A questão financeira é uma das coisas. Você tem saúde, você tem familiar, você tem evolução. Há uma complexidade muito maior de...